Agora, você sabia que existe o Dia Mundial da Limpeza? Pois é, essa data vai ser comemorada com uma passeata e também com a coleta de resíduos. Eu quero chamar então a nossa reportagem para falar mais sobre a programação desse evento com o Renato Violi. Pois é, Jordeval, o pessoal vai se concentrar ali na Praça Cívica e aí vão fazer um percurso, né? A passeata até a Praça Universitária. Durante o percurso, claro, o pessoal vai fazer a limpeza das ruas, deixar tudo limpinho. Quem vai contar mais o que vai acontecer nessa programação é o Filemon Thiago, coordenador do programa, né? Dessa atividade que vai ser realizada nesse final de semana. Então, conta pra gente, o que mais vai acontecer durante esse fim de semana? Então, nós vamos reunir, descer, fazer uma passeata em prol do meio ambiente, limpando. E lá na Praça Universitária a gente vai ter drive-thru de recicláveis, onde vamos recolher todo tipo de recicláveis, lixo eletrônico. Também teremos atendimento do SESC Senat, a gente vai fazer a doação de mudas, adoção de pets. Vamos ter música, né, com coral de pau, pessoal da aldeia, né, do Colégio Aldeia, que vai estar tocando suas crianças, muitas atrações. Quando a gente fala do Dia Mundial da Limpeza, é uma conscientização mesmo sobre a importância de deixar o ambiente limpinho? Sim, começou lá na Estônia, em 2008, o pessoal se reuniu e limparam o país. E a partir dessa data, todo ano se faz esse movimento de conscientização e hoje a gente está mudando, né? Nem tudo é lixo. Antigamente era só pegar o reciclável, tudo e jogar no lixo. Hoje não. Hoje a gente quer separar orgânico, reciclável, né? Só o rejeito e ir para o lixo realmente. Isso, inclusive, amanhã, né? Parte desse material, então, vai ser destinado para onde? Para as cooperativas de catadores Seleta e Coprec, que são os nossos grandes heróis, mas esse ano tem uma novidade. Todo material que você trouxer vai ser revertido em pontos, crédito verde, onde você vai poder fazer telemedicina, mobilidade urbana, vai criar um crédito com o reciclável que você trouxer. Então, você traga, além de tudo, de cuidar do meio ambiente, você vai estar sendo pontuado. Filemon, a gente vê muito, né, essa questão de limpeza, essa conscientização nos povos orientais, né? A título a gente viu aí na Copa. É um estímulo também para que a gente possa observar e replicar aqui no Brasil? Com certeza, a gente precisa ter educação ambiental. Isso é essencial. Por isso a gente está frisando sempre a educação ambiental infantil, as crianças, né? Porque os adultos muitas vezes já estão fazendo, mas que as nossas crianças possam nos cobrar, é isso que a gente foca. E o goianiense, vamos só situar, joga muito lixo na rua? Joga sim, às vezes a gente culpa a prefeitura, a Comurgue, né? Mas a responsabilidade é nossa, todo resíduo, a responsabilidade primeiro é nossa. Então a gente precisa sim mudar essa forma de vida, né? E traz, inclusive, reflexos para a gente. O tempo está mudando. Choveu, as bocas de lobo vão encher tudo e a gente não tem uma drenagem urbana necessária, eficiente. Então é isso. Tá certo. Vamos, então, só repetir aqui, firmar o compromisso com o pessoal. Quem quiser participar? Às 9 horas da manhã, saindo da Praça Cívica até a Praça Universitária. E lá a gente vai ter várias atrações. Então, se você quiser levar seus recicláveis, a partir das 8 a gente está lá na Praça Universitária. Tá certo. Obrigado pela participação com a gente aqui no TJ Goiás. Jordevar, feito o convite e principalmente, né, que as pessoas se conscientizem e não joguem lixo se não for no lixo. Volto com você.